A gente não pode gastar mais do que a gente ganha. Arcabouço foi a palavra que começou, né? Até fevereiro deste ano, o termo arcabouço era pouco conhecido. Segundo a definição do dicionário, arcabouço significa esqueleto ou estrutura. Logo, o arcabouço fiscal nada mais é do que a estrutura de regras que vai ditar a política orçamentária do país. Ou seja, o governo não poderá gastar mais do que arrecadou no ano anterior. Na última terça-feira, 23 de maio, a Câmara dos Deputados aprovou o texto base da proposta, por 372 votos contra 108. O arcabouço fiscal é um conjunto de regras de receitas e despesas que o governo se compromete para sinalizar, né, para a economia em geral, chamado mercado, qual o desempenho futuro das contas públicas, basicamente receitas e despesas. Então, o arcabouço visa substituir a lei do teto de gastos, criando alguma regra, com alguma flexibilidade, para atender esses dois senhores. O governo e a sua intenção de recuperar o papel do Estado na economia, criar as condições para fazer a atividade crescer, e do outro lado, dar uma satisfação, melhor dizendo, aos agentes econômicos, que o governo está preocupado com essa sustentabilidade intertemporal das contas. E agora, depois de ter passado pela Câmara dos Deputados, quais são os próximos passos? Principalmente é bom para o governo, para a imagem do governo como um governo responsável e para os investidores que teriam um governo confiável. Não necessariamente vai ser bom para o povo pobre, que precisa de projetos sociais, precisa de incrementos sociais, né, financeiros, para o nosso povo não é uma boa. Mas e agora? Depois da votação, como é que fica essa história? Na sequência, isso vai para o Senado. E aí o Senado pode encampar totalmente o que fizeram e aí vai para o presidente. Ou não, né? Se o Senado alterar alguma coisa, volta para a Câmara. Aí eu vou lembrar de Vinícius de Moraes, né? Que é eterno enquanto dura. Então, assim, dadas as condições políticas, econômicas, atuais, o arcabouço é o possível.